pessoal, estamos de volta aqui com mais uma aula de CryEngine 3, ok? Também aproveitando aqui esse flow graph, dá para a gente poder habilitar e desabilitar um som, ok? Então, ó, estiver chovendo, eu quero um barulho de chuva. A hora que estiver durante o dia, eu quero um outro som. Então, para isso, eu criei aqui duas caixas, chamei essa aqui, ou seja, isso aqui, ó, eu chamei de chuva, e esse aqui eu deixei como som ambiente, ou seja, que durante o dia aqui vai ser o período da chuva. Para quem não lembra como coloca aí as caixas, volta algumas aulas aí que vai estar explicando certinho sobre isso aí. Na aula de hoje, ó, aqui por exemplo, esse som de chuva, eu vou tirar o mute aqui, esse som de chuva aqui eu coloquei aqui dentro das propriedades, name. Então, eu procurei aqui um som equivalente para chuva. Aqui. Está dentro de rastrei e rain build. Ok? Eu selecionei isso aí. Para esse outro som ambiente, eu coloquei acho que, se não me engano, foi Jungling, campo ambiente. Ok? Então aqui, ok também. Então eu tenho dois tipos de sons. Só que o detalhe é que esse aqui ele está desativado e este aqui está desativado. Ele vai ser só ativado na hora que eu quiser lá. Então aqui o flow graph, eu vou deixar, vou abrir aqui o flow graph. Vou puxar aqui o som de chuva. Ó, eu estou selecionando lá e vindo aqui adicionando o objeto selecionado, ok? Então esse som ambiente, ó, assim que iniciar o game, que eu estou iniciando o game sempre à meia-noite. Então aqui eu já vou desativar esse som ambiente e vou ativar o som da chuva. Ok? Assim que der opa, foi errado aqui. Aqui eu vou ativar o som ambiente e desativar o som da chuva. E esse aqui, quando der 20 horas, eu vou ativar o som da chuva e desativar o som ambiente. Okay? Então a gente vai ter esse efeito aqui. Ó. Deixa eu aumentar. A gente vai ter esse efeito. Então aqui eu tenho barulho, som ambiente,
durante o dia. Começou a chuva, então deu o som da chuva. Aí, amanheceu o dia aqui no caso, acabou o som da chuva e começou o som ambiente. Ok? É bem simples.